Gente, eu tava com tanta fome nesse dia e com muita vontade de comer uma massa, então eu comprei essa massa de pastel para fazer um rondelli. É a coisa mais fácil do mundo, gente. Eu nunca tinha feito essa receita antes e a primeira vez que eu fiz já deu super certo. Você vai pegar essa massa de pastel, vai abrir aí na sua mesa, na sua bancada, onde você tiver. Vai colocar o queijo, o presunto, que foi o que eu fiz meu recheio, mas você pode fazer do que você quiser aí também na sua casa. E vai só enrolando. Aí eu coloco nesse plástico que vem no próprio pastel, né, na própria massa, na verdade, e coloco na geladeira por 30 minutos para dar uma endurecida e na hora de cortar ficar mais fácil. Aí eu tive a brilhante ideia de colocar requeijão nesse outro rolinho que eu fiz e, minha gente, deu total diferença. Ficou muito, muito bom. Ai, me arrependi de não ter colocado no primeiro, porque fica muito gostoso de verdade. E é muito fácil, você tem que só dar uma apertadinha para não ficar tão folgado, né? E facilitar na hora de cortar.